Sabicaí foi fundada em 1993 com o intuito de ser uma grande opção para o karatê, não para concorrer com ninguém, mas para trazer uma esperança de um futuro melhor para o nosso esporte, a nossa modalidade. Família Interestilos, esse é o momento nobre do Karatê Interestilos, do Karatê brasileiro. Estamos aqui com coraçõezinhos, corações veteranos, com os professores, os pais, para essa grandiosa festa do Karatê. Nós temos aqui algumas autoridades, inclusive o maior karateca de todos os tempos. Ele está comentando que ele jamais viu algo dessa maneira. Ele disse que no país dele tem bastante competidor, bastante karatecas, mas não é organizado como nós. Então isso é muito gratificante para a gente, que nós somos disciplinados, que eles não conseguem formar filas, o pessoal disciplinado e sempre seguindo as orientações. Com as graças do Senhor, nosso Pai, vamos então dar início ao desfile de abertura da entidade que completa 20 anos de sucesso e competência. A Sabicaí é o passado, o presente e o futuro do karatê brasileiro. Quero convidar para o início, desfilando com a bandeira do Brasil, o vice-presidente da Sabicaí e o presidente da Federação Paulista de Karatê Interestilos.
São vencedores. E eu trago um grande abraço da Secretaria de Esportes, Lazer e Juventude para que todos tenham uma boa competição, que todos saiam com uma medalhinha, que sejam felizes para sempre. É um grande abraço que eu deixo para vocês. E parabéns à CBKI pelos 20 anos. Levante a mão direita e repita comigo. Competir com lealdade, respeitando os árbitros, para o agradecimento do Karatê, entre elegidos no Brasil e no mundo. Juro, ouça. Que nós brasileiros amamos essa pátria, que o Brasil não é país do futuro não, é país do presente. E que aqui cada um de nós amamos a Deus, a família e a nossa pátria.